Olá! Está no ar o programa Minuto do Administrador, uma realização do CRAMG, Conselho Regional de Administração de Minas Gerais. Em um universo empresarial basicamente capitalista, alguns administradores tornam-se seguidores de um dogma supersticioso que, segundo John Mackey na Harvard Business Review, estabelece que valor é um jogo de soma zero e que, consequentemente, qualquer ganho obtido por uma das partes significa perda para as demais. Na verdade, como demonstra a ecologia empresarial, esta percepção é altamente prejudicial a qualquer gestor, uma vez que os propulsores de qualquer instituição não podem desconsiderar todos os impactos positivos e ou negativos que a mesma gera sobre a globalidade de seus stakeholders, quer sejam clientes, fornecedores, colaboradores diretos ou investidores, e sobre o próprio mundo no qual ela está inserida em um processo de inevitável interdependência. O administrador ecológico, em suma, deve buscar investir prioritariamente nos empreendimentos que darão melhor retorno para a sua organização, mas que também sejam proveitosos para o conjunto dos envolvidos no processo, sem deixar um só instante de estar atento e ter consciência do sistema operacional como um todo, o organismo social integral. Este tema é uma contribuição do administrador Raul Marinuzzi. Pequenas sugestões podem gerar bons resultados. Por isso, participe! Visite nosso site www.cramg.org.br. E se quiser saber mais, consulte um administrador.